Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo para o canal Brasil 2 Moda e por um momento do motociclismo. No vídeo de hoje é um vídeo um pouco diferente depois de muito tempo, né pessoal? Eu estou com vários projetos paralelos, então não estou tendo muito tempo e a moto ficou algum tempo parada. Então agora que eu estou voltando, eu vou voltar e na verdade eu estou com muito conteúdo para trazer para vocês, mas é que realmente eu estou meio sem tempo mesmo, pessoal, em função de trabalho e outras atividades também. Mas no vídeo de hoje eu vou mostrar algumas coisas para vocês, né? E logo de cara, quero ver se vocês conseguem perceber, notar a diferença, o que está em comum nesse momento aqui. A diferença está aqui, ó, logo de cara. Vocês estão observando que a moto está ligada sem chave. E um detalhe mais interessante ainda, a moto está ligada sem chave e ó, na função off, na função de desligada. Olha só, que curioso, né? Vocês vão falar, estourou o miolo da moto? Não, nada disso. Na verdade, o que eu quero mostrar para vocês hoje, pessoal, é justamente isso. É um sistema de alarme que eu coloquei na moto, tá? Onde permite que eu ligue e desligue a motocicleta pelo controle. Interessante, né? Vou mostrar para vocês aqui um pouquinho de como funciona. Nada mais, nada menos do que esse alarme aqui, pessoal. Aí você pode ligar a moto na chave. A chave está aqui no meu pescoço, vou mostrar aqui para vocês, tá? Você pode ligar a chave, ligar e desligar no controle ou na chave, não importa, entendeu? É um sisteminha aí que eu tô testando, não vou apresentar ele de forma completa para vocês, só a função de ligar e desligar. Tem outras funções muito mais importantes, mais interessantes, mas eu vou mostrar para vocês aqui, ó. Deixa eu mostrar para vocês aqui. Basicamente a função ligar e desligar, que é a função que todo mundo tem curiosidade, todo mundo quer saber. É o seguinte, a moto tá ligada, certo? Vou desligar ela. Pronto, desliguei ela. Interessante, né? Agora eu vou ligar ela. Observa, o painel vai acender. O painel acendeu. E vou ligar ela. Interessante, né, pessoal? Assim, eu não vou entrar muito em detalhes, porque tem pouco tempo que eu instalei esse sistema. Estou aproximadamente um mês. Então, e como eu não estou utilizando muito a moto, então não tem como eu trazer para vocês um review completo sobre a utilização. Eu estou mostrando apenas a funcionalidade básica do alarme, né? Então, além de ligar e desligar a moto, você também tem a opção de bloquear, desbloquear, enfim, são várias funções que você tem nesse sistema, tá? Mas você também pode utilizar a chave, a tradicional chave. Então, por exemplo, ó, eu liguei a moto no controle, tá certo? E aí você quer ligar a moto na chave, ó. Tá na função off aqui, ó, vou mostrar para vocês. Vou pegar a chave da moto, vou colocar aqui, ó. No momento agora a moto está ligada na chave. Se eu desligar a moto agora, o que que acontece? Pronto, tá vendo? Ó, liguei a moto normalmente. Ó, agora nesse momento a moto está funcionando na chave. Então você pode utilizar os dois sistemas. Você pode utilizar a função do controle, tá? E você pode utilizar a função da chave. Não quero utilizar o controle, então vou usar a chave modelo tradicional, como sempre a maioria dos motociclistas utilizam. Quer usar o controle? Pode usar também, certo? Então eu vou entrar em mais detalhe com vocês depois, tá? Eu vou utilizar mais um pouquinho esse sistema, estou analisando todos os detalhes, prós, contras, entendeu? Vantagens, desvantagens. E aí eu vou mostrar para vocês direitinho as funções desse sistema que eu estou testando ainda, tá? Então vou falar qual é o sistema que é, como funciona, como foi a instalação, tá certo? Em breve. Por enquanto é só para dar um gostinho para vocês aí, porque ainda estou testando. Então não posso já falar o que que é, como se trata, como funciona, se ainda não descobri totalmente as funcionalidades dele, porque são inúmeras funcionalidades, certo? Mas em breve eu vou trazer mais um vídeo para vocês aqui. Então se vocês gostaram do vídeo, já se inscreve no canal, deixa seu like, ative o sininho para receber notificações e claro, deixe seu comentário, já que como eu sempre falo, o comentário de vocês fomenta vídeos bacanas como esse aqui.